E a meditação de hoje, ela é uma meditação de autocuidado, já que estamos nessa semana da harmonização. Possivelmente você tem alguma queixa de saúde, um problema de saúde, né? Algum incômodo, alguma inquietação, algo cíclico, algo que vai e volta. Muitas vezes essas questões são ligadas a emoções. Então você deve ter alguma questão que precisa lidar com o seu bem-estar físico, né? Que incomoda você, né? Você pode ter uma insônia, né? Não chega a ser um problema, digamos assim, que você sente em algum órgão, mas é um problema físico, né? Porque você não consegue relaxar, você não consegue se desligar. Então, eu vou dirigir essa meditação para que você possa conversar com algum órgão, com alguma parte do seu corpo que precisa se harmonizar, que precisa de saúde. Você vai conversar com o órgão, né? E se é a questão da insônia que você tem, tá? Você vai conversar com o seu cérebro, para que ele possa se tranquilizar. Você vai dizer que precisa dormir, que precisa descansar, que precisa relaxar. Eu vou fazer o direcionamento. Eu vou colocar uma música, tá? Peço a você que procure ficar numa posição confortável. Não importa como você está, você pode estar deitado ainda, você pode estar sentado, você pode estar até em pé, né? O importante é que você esteja confortável e que me ouça, né? Deixe a minha voz entrar na sua mente e fluir por você. E você faz a sua parte, seguindo os passos que eu vou dar. Respire lenta e profundamente, fechando os seus olhos. Relaxe o seu rosto, que está tenso. Relaxe a mandíbula. Deixe o queixo cair. Relaxe o pescoço, os ombros. Relaxe os braços, as mãos. Relaxe as pernas. O abdômen. Relaxe o abdômen. Distensione os ombros, principalmente. Respire profundamente, de modo que você enche o peito e a barriga. E com a mesma intensidade que você vai respirando, solte o ar, suavemente e lentamente. De repente, você se torna um ser pequenino. Você tem 1 centímetro só de altura. E você se vê deitado e se dirige até você, como se você escalasse o seu corpo. E ao escalar o seu corpo, você vai até a testa. Entre as sobrancelhas tem uma portinha. Você, pequenino, entra por ali. E ao entrar dentro de você, você começa a se enxergar por dentro. Você vê os órgãos funcionando do seu corpo. Você vai então, já direcionado para a parte do corpo que você precisa conversar. Você vai até um órgão, por exemplo, o coração, ou o estômago, ou o intestino, ou uma articulação, um joelho, um pé, olho, aonde for. E se você tem insônia, fique no seu cérebro.
bem no centro do cérebro. Você então entra dentro do órgão e vê como ele está funcionando por dentro. Nesse instante, você conversa com ele. Fala do que está sentindo, que está incomodado, que está sofrendo, que está passando por dificuldades, que precisa dele, que precisa se harmonizar. Pergunte a ele o que está de errado. O que é que você pode fazer para melhorar, e ouça o que o seu órgão tem a dizer. Ouça. Diga e se comprometa que vai fazer a sua parte. Pode ser alguma coisa que você nem imagina que seja, mas ouça. Isso. Ouça. Tome um pouco da água. E repita: eu me equilibro, eu me harmonizo, eu me equilibro, eu tenho paz. Fale que vai cuidar dele e que precisa dele. Peça perdão. Peça desculpa. Diga que vai melhorar, que vai fazer a sua parte sim. Jogue essa energia por ele, como se você vibrasse, o abrace, o envolva. Respire lenta e profundamente. Veja se ele tem algum dano, alguma dificuldade, se precisa de algum tratamento, algum reparo, algum chá de limpeza energética, de harmonização, se equilibrar. Isso. Respire lenta e profundamente. Diga a ele o que você vai fazer por ele. Se você tem insônia, diga à sua mente, ao seu cérebro, para que ele descanse quando você for se deitar, para que ele deixe você relaxar. Peça. Ouça o que você precisa fazer para melhorar. Isso. É uma família. O corpo é uma família de órgãos. Um depende do outro, um precisa do outro. Um compensa o outro nas necessidades. Diga o que é preciso ser dito. Tome um pouco da água e diga: eu me harmonizo, eu me equilibro, eu tenho paz. Tome, relaxe, respire. Assumiu o compromisso? Peça a ele, a essa parte do seu corpo, que converse com todo o seu corpo, que você o visitou, que ele precisa de equilíbrio, como se eles pudessem fazer uma assembleia e conversar pelo seu bem-estar, pelo bem-estar, pela harmonia, pelo equilíbrio, pela paz, pela saúde. Agradeça a ele. Mais uma vez diga que vai cuidar,
Agora você vai voltando, saindo de dentro de si, saindo pela portinha, na cabeça. Respira lenta e profundamente. Passe a mão pelo rosto, pelo corpo. Agora se abrace e diga ao seu corpo como ele é precioso, como ele precisa de você, de tudo que precisa ser vivido, feito, transformado. Isso. Agradeço. Abrindo seus olhos agora, abrindo os olhos, eu vou tirar aqui a vela.